Na natureza, a sobrevivência é buscada constantemente por todos os animais. Mesmo aqueles que são gigantes e parecem não ter predadores, precisam tomar cuidado. Os elefantes são os maiores animais terrestres do mundo. Mas isso não significa que não tenham animais capazes de atacá-los e lhe causar grandes ferimentos. A tromba do elefante é algo essencial para sua sobrevivência. Eles a usam para beber, respirar, comer, cheirar e se comunicar. Perder uma ferramenta tão importante como a tromba pode ser o fim da vida de um elefante. E eles correm grandes perigos quando chegam perto do rio. Quando o elefante vai beber água, eles enfiam sua tromba dentro da água e os crocodilos de plantão veem uma oportunidade de atacar. Os crocodilos costumam aplicar a mordida na tromba, mas não conseguem derrubar o elefante pelo seu enorme tamanho e força. O crocodilo viu a oportunidade de abater alguma presa, mas nesse caso ele mordeu mais do que podia mastigar. Geralmente o que acontece nesses encontros são imagens como essas, onde o elefante fica sacudindo o crocodilo de um lado para o outro até ele soltar. O réptil tem um pouco de chance quando ataca um filhote. Mesmo assim, na maioria das vezes, ele acaba escapando, seja sozinho ou com a ajuda dos demais elefantes. O crocodilo, na maioria das vezes, ataca em vão. Mas já houve casos onde os crocodilos causaram graves ferimentos à tromba do elefante.